Bom, nós vamos agora ao vivo conversar com nossos repórteres que estão em Varsóvia, capital da Polônia, para onde a grande maioria dos refugiados está se dirigindo. Vamos falar com o Leandro Stoliar, ele já está aqui conosco. O Stoliar foi para lá 16 dias atrás, né, Leandro, para ser enviado especial a um potencial local de guerra, mas você acabou se tornando também testemunha do início desse conflito. E esse trajeto que você fez, que levou mais de 24 horas até a Polônia, foi acompanhado por muitos migrantes que não param de crescer. Conta pra gente. Boa noite ou bom dia para você aí já. Oi, Edu. Oi, Carol. Boa noite. Bom dia para vocês aí também, né? Aqui de Varsóvia, na Polônia. Boa noite para quem assiste ao Domingo Espetacular. É exatamente isso. Os números não param de crescer. E segundo o Alto Comissariado das Nações Unidas para os Refugiados, 368 mil ucranianos refugiados já pediram asilo de guerra em países vizinhos, em países aqui da região. Só na Polônia, onde eu estou agora, mais de 200 mil imigrantes atravessaram a fronteira para tentar uma vida nova, uma vida sem guerra. Os ucranianos fogem dos bombardeios, né? E também chegam aqui para pedir asilo em trens lotados, sem dinheiro e com a roupa do corpo. O que eu e o repórter cinematográfico Luiz Felipe Silveira vimos durante a nossa viagem de Kiev até aqui foi muito emocionante. Pelo caminho, o nosso trem, depois que passamos pela fronteira, os poloneses vinham até as estações para dar apoio aos refugiados, na maioria mulheres e crianças. Uma cena muito bonita de solidariedade. Os imigrantes ucranianos pedem asilo não só aqui na Polônia, mas também na Eslováquia, na Hungria, na Romênia e na Moldávia. Já aqui na capital, Varsóvia, na capital da Polônia, eles participam aqui de um centro de triagem. A prefeitura fez esse centro de triagem para poder registrar os imigrantes que chegam aqui e já recebem alimentos e materiais de primeira necessidade. Aqui, os ucranianos são encaminhados para casas de voluntários ou hotéis, além de receber orientações sobre transportes para quem quer continuar a viagem. Esse fluxo migratório pode chegar a 5 milhões de ucranianos. E a gente espera que essa diplomacia consiga reverter toda essa crise. Né, Edu, Carolina, e com É vocês. verdade. É verdade, Leandro. E a gente espera soluções sobre isso amanhã. O jornalismo da Record está de olho, inclusive com a sua participação. Mais uma vez, obrigado e uma boa segunda-feira para vocês em segurança.